Todas as minas firmeza. Pra todos os canabestes. Vai começar mais uma. Todas ideias. Solta o beat, DJ. Vem geral com a mão pra cima que é a final, caralho. Ai meu Deus. Meu coração tá batendo. Geral com a mão lá em cima. Ei, faz a pão. Olha o pé. Mata esse cara no trap. Mata esse cara no trap. Mais alto, faz a pão. Olha o pé. Ei, mata esse cara no trap. Nesse mesmo lugar há quanto tempo atrás, meu mano, nós já vivemos os moleques. Eu e você numa final da leste, só pra relembrar os velhos tempos. Cê tá ligado, sabe por quê? Rima na hora, esse mano era o mais avançado. Evoluiu e tá tomando sua agora. Viver uns momentos no repente, você vai deixar a vena ele se declarar na sua frente. Ei! Freestyle eu vou improvisar. Respeitar sua mulher, você tem filho pra criar. Você é muito camarada, por isso que você vai perder, porque você não tem seriedade em nada. Mas não presta atenção, sinceramente você é ruim. Sei lá o que falar, é isso mesmo. Aconteceu várias fitas no passado, e eu tô lembrado disso, meu parceiro. Por isso que até hoje com o microfone Cauê sempre foi verdadeiro. Pra quem lembra das antigas, meu mano, cê tá ligado que você que treme. Era batalha de dupla, última vez que você colou. Tô dando uma turma em você e no WL. Realmente nós vivemos momentos, mas isso não é questão de se declarar. É que a Alex já tem 9 anos. Uma pergunta, quem que tá pra lá? Você não tá. Cê tá ligado, cê é um palhaço. Mas na rima você já perde, com certeza eu te deixo um pedaço. Satisfação, Alex, que tem 8 anos, meu mano, agora não rejeito. Eu tava na Zona Oeste, mas representando do mesmo jeito. Ei, rimo esse que é o proceder. Cauê, fica feliz, ele aprendeu a rimar por causa de você. É porque um dia é o da caça e o outro dia é do caçador. Você já bateu nele no passado, por isso mesmo que hoje apanhou. Fica suave que eu vou rimando. E pra você eu vou dizer, você tava representando. Deixa eu te contar, representar não é falar, é ir fazer. Perguntou quem tava lá? Agora cê fica no pó, eu tava lá. Então, deixa que essa rima eu seguro o B.O. Mano, sabe por que eu chego no free? Não tem dois. Essa é pra quem tá aqui, Salvador chegou depois. Eeeeeee! Barulho pra esse round, família! Papo reto! Essa é a final, é só o primeiro round, mano. Bora dar uma atenção, liga o flash aí na humildade pra deixar aquele iluminação bonita. Barulho, quem gostou das rimas? De Mike Cauê! Barulho, quem gostou das rimas de Salvador e Ravena? Barulho é pra não sair com vontade, tio. Mike Cauê! Salvador e Ravena! Mike Cauê, 1-0, parça. Papo reto, é isso? É isso, tio. Cadê meu parceiro Picão? Tá lá em Brasília, vamos mandar um salve pra ele, tá lá em Brasília. Então, geral, hein? Ama. Volta aí. Que isso, deixa o drop virar pra nós fazer um famoso. Fazer um famoso grito, mano. Esse daí é o clássico. Quem não tá ligado da Fire Burger aí, né, parceiro? Patrocínio não é nada. Literalmente mesmo. Vamos comer, Guilherme! Foi Praxo do é o funk, é o trap, é tudo ligado. Mas que vai fazendo flow que você não faz perante esse improvisado. Na moral, faz a pose e também olha o pé. É hoje que você vai morrer na frente da mulher. Pode falar, pode falar.
cê fala uma merda que até sangra o ouvido depois de ouvir. Perder ou ganhar faz parte da vida, mas sinceramente você é um nerd, então diz pra mim, porque quando seu namorado fui, foda-se, vai tomar no cu, travei, tudo bem, mas tá suave meu parceiro. O importante é eu estar com o microfone e não deixar de ser cabreiro. Realmente eu aprendi com o Cauê, outros mano que tava antigamente na pedreira. Só que eu fiz a leste e ganhar alguém, uma coisa que cê tentou fazer a vida inteira. Não tem problema se eu morrer na frente dela, meu truta, cê tá ligado que eu já vou na sessão. Até porque eu escutei, paco o eixo do blues, até que a morte nos separe, eu entro a prisão. Perder faz parte da vida, rima verdadeira. Porque quando o Salvador perde pro Kant, ele chora a semana inteira. Pode pá. Você se acha até bom demais, só que você se fode aqui hoje. Ele chorou quando perdeu pro Kant, você chorou desde que perdeu pra mim até hoje. Quer que eu te lembre, mano? Cê manda de um vez, é insano. Você não acostuma com a rima, porque hoje eu tô te baleando. Ei, não fiz nada, mano. Cê tá ligado que eu vou provando. Já que você disse que eu não fiz nada em vários anos, cê tá ligado que eu tô insano. Andrade, fala pra mim que não fez nada. Sinceramente, eu sou capa da peste. Tem o som de 30 milhões na batalha da aldeia, tatuado pela leste. Eu perdi pro Kant, mas depois ganhei no Kant. Uma coisa que é diferente de você. Já você, quando foi batalhar com o Kant, ficou com a forma de um mais decorado de SP. Você tá ligado, camarada, que eu já chego e te mato aqui agora. Até porque a sua rima é decorada. Eu posso até rimar pouco, mas é tudo feito na hora. Jesus Cristo. Desenhado. Obrigado. Aí. Não. A gente tem que seguir protocolos rápidos. Barulho! Quem gostou das rimas de Cauê e Mike? Barulho, quem gostou das rimas de Salvador e Ravena? Terceiro round, né? Aê, tem mais uma volta, entendeu? São três vezes de dois. Porque é a final e é o último round, entendeu? E aí, na moral, vocês estão apagando o flash por quê, tio? É isso que eu não tô entendendo, tio. Bota o flash pra cima, aê, caralho! Chega no brinco inteiro, faz o que quiser. Ei, beat de final, hein, DJ Adam. Bota a mão pra cima, que é a última vibe, família. É a última vibe. Ei. Tipo PT da VS, eu vou no funk, meu parceiro. Sou bem mais cabreiro, só sabe que eu te espanco. Paga de quebrada, mas não manja, tô com as naves. Porque eu desço a ladeira, chamando com os pés no banco. Tiozão, cê não entendeu como... Quem é que paga de quebrada, camarada? Sem maldade, hoje nessa fita eu vou te destruir. Até porque nós não tem que provar nada. Pergunta lá pra quem me conhece, de onde que eu nasci. Chamou de decorado, mas você é o mais chorão, isso é um baba-ovo. Salvador, quando perde, fica cabisbaixo. Ei, Bob, posso contar a mão de novo? Essa rima aí é do Yonki. Da hora, legal. Da hora. Mas essa rima aí é de Yonki. Ele é outro MC, me mandou numa batalha lá em 30 segundos. Eu pensei que o Mike decorou para o Thiago, mas depois eu descobri que decora pra todo mundo. Cê
sabe que fazendo rima eu vou no fim. E esse aqui é o Salvador que chora pra todos MC. Se usar o na levada, não é questão de decorar. Isso aqui é hip hop, é quem tem rima pra trocar. O Salvador chora, você é ramelão. Sem maldade vou falar um bagulho nessa sessão. Todo mundo manda essa ó contradição. E daí o choro é livre, já que os inocentes não. Já que os inocentes não. Até de decorado você sabe, Salvador, eu não pago de simpatia. Mas quando você tá perdendo, só manda a rima da geladeira vazia. Da geladeira vazia, mano, tá ligado, vai perder. Essa daqui você vai pegar fácil. A geladeira vazia, isso aí é todo dia. Mas cês sabem que o mic do sistema é fantoche. Eu falo lá na geladeira vazia, enquanto o que você faz é... Pode crer, pode crer. Ai, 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 ai. Ei, fala que chupou o pau do Orochi, vai pra puta que pariu. Mas foi você que mamou ele pra poder colar no trio. Tiozão, vai se fuder, eu vou assim. Uma bola da do Orochi, a outra do Douglas G. Aceita seu nome, rima é o que nós troca. Só que quando Orochi te chamou pro trio, você gemeu mais alto que Soraya Carioca. Essa daí é... Esse que é o proceder. A Vena falou, Salvador, não sabia que tu sabia gemer. Isso daí é mentira, o Orochi que me chamou, ele disse que era meu copa minha, que você tá é de volume. Você tá inventando, isso não aconteceu, é porque eu fui no grupo do cara, o Mike ficou com ciúme. Eita porra! Certo? Bom. Família! E aí, sem mais delongas? O bagulho aqui é mil graus, Batalha da Leste, 8 anos. Todo mundo tá ligado, qual que é a da conduta daqui das ideias, tá ligado? Dependente de tudo, já foi citado e vai estar de novo. O bagulho tem regras, mano, tá ligado? Vamos estar ficar falando de sexualidade na roda, essas paradas assim, entendeu? Essa que é as ideias, família. O papo é esse, entendeu? Porque o bagulho é o seguinte, mano, a Batalha da Leste tem regras, mano, tá ligado? A gente sempre dá o salve antes da batalha, mano. Não é querendo ser chato com ninguém, tá ligado? Mas todo mundo tá ciente das paradas que acontecem. É papo reto, mano. O bagulho é esse, mano. A partir do momento que fala o bagulho explicitamente, mano, fica osso, tá ligado, mano? Tem regras, mano. Teve vários MC que foi cuzão hoje aqui. Parça, isso não é maldade. E eu parei e falei, mano, não seja o cuzão. Parça, os MC tá achando que a gente tá brincando. Quem falar a próxima merda vai ser desclassificado. Foi o que a gente falou. Não vai falar assim, nossa, não teve. Se quiser, pode pegar a gravação.